pessoal, tudo beleza, belezinha? Meu nome é Karine, tá começando mais um vídeo nesse canal. Gente, eu já tô aqui no consultório Ebela. Eu vim fazer minha drenagem com a Erika. E hoje quem tá de acompanhante aqui é a dona Sofia. Nós estamos de Brasil porque hoje é dia que o Brasil vai ganhar, né, Sofia? Nós estamos de brasileiras. Gente, eu acho que o Brasil vai ganhar, mas eu também tô com a impressão que o Senegal vai ganhar, não sei por quê. Ela acha que o Senegal vai ganhar, será, gente? E aí, daqui da drenagem, a gente vai lá no shopping. Gente, meu cabelo tá uó hoje. Releve. Daqui a gente vai lá no shopping Anália, porque a Sofia quer ir na Forever. Porque tá tendo um negócio de Hello Kitty, eu quero muito lá. Ela quer ir na Forever, não demais. Eu também quero ir na Zara. Ah, facada. A gente vai lá dar uma olhada no que tem. E vocês vão acompanhar isso, né, gente? É isso, bora lá. O que você vai fazer hoje? Hoje, na verdade, não ganhei. Eu ganhei minha amiga Erika. Gente, vem fazer a drenagem aqui. Ela é esteticista. Eu vou pedir pra minha esteticista fazer pra você. Tá bom, obrigada, hein? Muito obrigada, hein? Um beijo, minha fã. Um beijo. Gente, como que tá? Tá vermelho e eu tô inchada ainda. E ainda tô naqueles dias, gente. Fez pra vir na Zara. Falou que tinha Forever aqui, só me enganou. Tem nada. Tem nada de Forever aqui, não. Só me enche o saco, essa menina. Ai, já amei esse aqui, ó, o vermelho. Pra Sofia experimentar. Eu tô olhando aqui pro Guilherme. Olha que lindinho esse aqui, meu Deus. Ó. De nadar. Esse pegou essa? Esse? Tá. Vai segurar? Vai olhar mais o quê? Segura esse aqui. Eu vou ver. Olha que linda, gente, a cor desse vestido aqui. Maravilhoso. Vamos experimentar. Essa sainha também tá a coisa mais linda. Olha que linda a saia. Ficou curtíssima. Ela tá crescendo. E eu dá pra ver ali, ó. Olha, gente. Vou virar pra vocês. Eu vou colocar a calça que eu peguei. É tamanho 44. E ela... Gente, aqui é a marcação da cinta, né? Porque eu tô de cinta. Peraí. Deixa eu fechar. Ó. Ela ficou muito larga. Muito larga. Agora a blusinha eu gostei. Né? Meus peitinhos, coitado. Mas eu gostei, gente. Ó. Aqui e ali ficou largo, ó. Vocês conseguem ver que eu fiquei até sem bunda. Ela não gostou, gente. É tão linda. Põe a mão na cintura. Ah, põe a mão na cintura e postura. Isso, olha lá. Achei lindo. Achei muito lindinho. Ela que não gostou. Ela quer a blusa. Tá doendo ali. A calça 44 esquece, gente. Ó, acho que também é 44. Só que ela tá larga. Então eu tenho que pegar 42 dela. Ó. Gente, o silicone vai chegar um dia. Não foquem nos peitolas, tá? Ó, eu amei a calça. Vestiu super bem. Eu vou ver se tem a 42. Só que, ó. 42, uma que eu vi que tava com brilho. Essa rosa, acho ela tão linda, porque ela é cor da rosa. Olha o Natal, olha lá. Natal! Ho, ho, ho. A gente vai na Renner, porque a Zara tava bem cara. Essa é a verdade. É a dura verdade, a dura realidade, é isso. A gente conhece outros lugares que a gente paga mais barato na Zara. Como eu falei, eu sempre tropeçando, gente, meu chinelo. Como eu falei... A Zara, ela é uma loja de fast fast, igual a C&A, Renner, Riachuelo. Só para as pessoas pagar mais caro mesmo, gente. Vendo do Kit Kat, ela já quer o de algodão doce. Já pode pegar o de algodão doce. Tem de algodão doce, pistache, eu quero um de pistache. Framboesa. Ah não, framboesa eu não gosto. Chus. Também. Pra gente experimentar de Kit Kats, sabores diferentes. Tem vários sabores deliciosos, gente. Pegamos de goiaba, de churros, um monte de coisa. Esse churros, não foi o que mais? Churros de algodão doce, um monte de coisa. Até esqueci. Pegamos dois, né? É. E eu peguei um de maçã verde. E eu peguei um lá também, qual foi? Foi de banana? Não. Foi um outro lá, esqueci. Ai, não sei. Tá aqui eu dentro. Vi um de unicórnio, que era a coisa mais linda. Não sei. Vamos ver. Essa é a hora mais feliz. Hey! Vou parar pra comer, gente, porque eu tô morrendo de fome. E se não vem no shopping e não come Vivenda, não é a Sofia, porque ela enche o saco as do Vivenda. E daqui eu tô querendo passar lá no Paris 6 pra pegar um doce, porque eu quero muito. Yes. Hoje eu mereço.
Acabou de fazer drenagem só pra esse bolo vice. Senhor Jesus. Trânsito nervoso. Chegamos em casa. Agora eu vou tomar um banho porque eu tenho unhas na Tamires. Vamos renovar essas unhas de criança, gente. Ufa. E eu vou aproveitar, vou lavar o cabelo rapidinho e vou lá. E vocês vão me acompanhar. E eu vou ter que ir de Uber porque o Léo tá com o carro. Eu deixei o carro na loja, vim pra casa. Ele ficou com o carro. Então eu vou ter que ir de Uber rapidão lá fazer as unhas. Então vocês vão me acompanhar com as unhas que eu vou juntar junto com esse vídeo. Porque é tudo num dia só. Então bora lá lavar esse cabelo, Senhor Jesus. Cara amassada, vou dar uma secada no cabelo daqui a pouco. E aí eu vou pedir o Uber pra ir, porque o Léo tá de carro. Olha a cara da pessoa. Gente, sem filtro, que o filtro não pegou. Essa é minha cara verdadeira. E é isso, gente. Ah, como eu falei, vai ter novidades. A gente vai mudar daqui dessa casa pra um apartamento. E eu vou mostrar pra vocês tudo. É claro que o apartamento é menor, mas... É, eu tava tendo uns problemas aqui, gente, nesse condomínio. E depois eu converso com vocês sobre isso. Então vamos esperar dar o horário, né? Pra mim poder fazer minhas unhas. Que cor será que eu vou pintar, gente? Bora secar os cabelos, gente. Bora secar com o meu secador. E eu vou passando, ó. Como ele já tá meio seco, eu só vou passando aqui mesmo. Difícil de secar, gente, ele é fácil. Então, como ele já tava, né, facinho, eu só vou passando o secador. A Karina está secando na sala, eu tô, gente. Liguei aqui na sala, porque a gente tá esperando dar horário. Agora eu faço assim, ó, seguro aqui e vou escovando. Às vezes seguro na boca. Nossa, mas não segura o cabelo. Gente, meu cabelo é limpo, tá? Meu cabelo, ele é tratado com os melhores produtos que não tem no Brasil, viu, gente? Brincadeira, mas meu cabelo é limpo. Quem vai, eu vou ter nojo do meu próprio cabelo? Não, né? Rapidinho, só vou dar uma ajustada aqui, ó, na franja. Aí eu prendo aqui, ó, e vou jogar o jato frio. Jato frio. Gente, vocês viram como que é a papada? Gente, com a cara de doida secando o cabelo, né? A papada, gente, olhando assim, ó, de baixo. Nunca que eu ia gravar pra vocês assim, né? Ainda tem um pouquinho de gordura aqui, porque, gente, faz um mês só da cirurgia, né? E como eu falei com a Erika, ela falou que demora de 2 a 3 meses pra começar a ver o contorno da papada. Mas eu já vejo já.
Ainda tem, ainda mais quando eu faço assim, ó, né? Vai ter bastante, ó. Sorrisinho pra vocês, assim, né? Mas se eu ficar certa, ó, não tem nem na lateral, só se eu abaixar assim, ó. Quem vai, quem anda assim, né? Ninguém anda assim, né? Vou andar assim? Não, a gente anda assim. Então, já tô tendo um contorno em tá roxinho ainda, vocês podem ver, ó. O meu deu um pouquinho de fibrose aqui, ó, ela tá tratando, né? Porque geralmente a lipo de papada dá fibrose. Sem a cinta, eu tava falando com a Sofia, sabe o que que eu notei aqui, ó? A gordurinha debaixo da perna já não tem mais, ó. Eu tô sem as placas, já tô com a cinta. Mas a gordurinha que eu tinha, duas gordurinhas aqui, ó, bem embaixo, que é aquelas coxas que erra, até fiquei crocante, gente. Não tem mais nem assim, ó. Nem se eu abrir a perna. Vou virar aqui pro espelho. Não repare bagunça, gente, porque tá bagunça mesmo. Olha lá, gente, assim, ó. Quando eu faço assim, até se eu fizer assim, ó, não dá pra ver. Não dá pra ver, não. Não tem mais gordurinha da perna. Eu tô de cinta, né? Só cinta, sem placa. Porque esse aqui é 3 meses que eu tenho que ficar, né? Mas, gente, eu já tô amando esse resultado. Porque só de não ter barriga... Olha isso. Não tem barriga. Aqui eu dobrei a blusa, né, ó. Deu uma dobradinha na blusa, sem barriga, barriga retinha, então fica, tudo fica lindo, né? E como eu experimentei as calças, como eu falei pra vocês no vídeo, a 44 não me serve mais, então eu tô fazendo bazar, gente. Pra quem não me segue lá no que canal do Instagram, eu tô fazendo bazar, e como eu vou fazer mudança daqui pro apartamento, muita coisa que não vai servir no apartamento. Por exemplo, esse espelho vai ser um que eu vou fazer um bazar lá no Instagram. Então, fique ligadinho. Look pra mim fazer as unhas. O almoço do Uber, cada vez dá 1 minuto, né? Dá 5 minutos, 10 minutos, 20 minutos, 5 minutos, 10 minutos. Estamos aqui esperando. Gente, eu sou uma pessoa que não gosta de andar de Uber. E tá frio, eu... Sim, ó. A outra. Gente, ela é maluca. É maluca. E nós vamos dar adeus a esse condomínio. Muito obrigado. Olha meu tênis novo da MyFit. Não consegui. Aqui, gente, meu tênis novo, ó. Olha aqui meu tênis novo. Ela ama esse All Star, senhor. Vai fazer anos de aniversário. Trabalhou, né? É. A gente parou pra comer. Foi isso, gente, o vídeo de hoje. Não comprei nada na Zara, como vocês podem ver, né? Não comprei nada, puderam ver. Não comprei nada na Zara, porque o que eu queria tava bem caro. Era R$500 a calça. E a outras calças não tava tão caro. Tava um preço bom, mas um menino lá não me atendeu muito bem. Então eu resolvi não comprar nada lá. E é isso, gente. Eu vou no BBB, vou mostrar pra vocês as coisas que eu vou comprar lá, tá? E também vai ter tour no apartamento novo. Como vocês sabem, eu vou mudar de casa, vou pra um apartamento. Então vai ter tudo novo lá. E eu quero mostrar tudo pra vocês. Então é isso, um mega master grande beijo, cheio de glitter, cor de rosa. Um mega master beijo de novo. É que faz tempo que eu não gravo, né, gente? Então eu tô perdida. E é isso, até o próximo vlog. Tchau!